todos, a todos no Líbano. Para esquecer. Mandar uma mensagem de apoio, de carinho, dessa terra abençoada de nosso amado Brasil, para o povo libanês, que neste momento está passando um momento muito difícil, delicado. Estamos também movimentando realmente uma ação social para ajudar tantas igrejas que também ficaram destruídas, como também as pessoas que ficaram sem teto, digamos assim. Eu esqueci. Fala para Adão que de nós foi depois dele. Eu liguei para ele na tenda. Castro. Eles estavam esperando viver mais. Quero olhar as lágrimas das mães que perderam filhos e filhas. العالم شاهد خلال هذه الفترة. Queremos que ese Líbano vuelva otra vez el lugar donde se puede vivir y convivir con paz, tolerancia y amor para que la nueva juventud, los nuevos jóvenes puedan lograr y manifestar su inteligencia y su capacidad.